Salve, salve, turminha. Tatu aqui, trazendo mais uma dica rápida aí para vocês. Aquela conquista do salto, gente. Vocês estão vendo aqui, eu tô no abrigo HT 201. E aqui é só vir no balão menor, um balão mais baixo, né? Quer dizer, vou mostrar a conquista aqui para vocês, ó. Deixa eu procurar ela aqui. Sobreviva a uma queda. Essa aqui, gente, uma queda extraordinária, tá? Vocês vão vir nesse balão mais baixo aqui, um balãozinho dos, são três balões. Vocês vão mirar naquela rocha lá embaixo, ó, que parece um pilar. Dá um dash, um salto, um dash e deixa o bonequinho cair. É um salto e um dash, tá? Tá aí, ó, conseguimos a conquista. Vou mostrar para vocês aqui o resgate. E fica essa dica aí para vocês. Agradeço de coração, lembrando que eu tô deixando o link do nosso servidor Discord aqui. A gente está jogando no servidor Cygnus e temos um bando lá chamado Esquecidos BR. Quem quiser, manda uma mensagem aí para mim no PV que eu abro uma vaga lá para vocês. O bando tá cheio, mas assim que pintar uma vaga eu respondo vocês lá e adiciono vocês ao nosso bando. Um abraço, fui! Opa, passando para lembrar, se inscreva no nosso canal, deixa um joinha e se está gostando do vídeo, deixa um comentário aí pra gente. Valeu, fui!